Tirou o contrário. Tem que correr mesmo. Tem que correr muito. Agora que tá na 10, cara. Na onda 10. Eita, agora tem um monte de faminto aqui, ó. Corre. Porra! Tirando no nada ali. Agora 14 agora. Beber água. Comer um pouco. Quatorze.
15. Ah, droga. Ô louco. Três, mano. Quando ele tá com pouco sangue, ele fica mais lento. Dezessete.